Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 16 de junho de 2021. Agora são 3 horas e 51 minutos. Nós estamos ao vivo pelo Facebook, YouTube, TV Câmara de Rio Preto e Rádio Educativa FM. Essa transmissão extraordinária foi convocada para anunciar novas medidas restritivas para o combate à Covid-19 em Rio Preto no período de 17 de junho a 1º de julho. Eu vou pedir para o Marcos colocar o slide na tela, por favor, para anunciar as principais medidas restritivas. O comércio geral e shoppings poderão funcionar entre 6 da manhã e 18 horas. Bares e restaurantes poderão funcionar presencialmente das 6 da manhã às 18 horas e por delivery após esse horário. As atividades essenciais, como o ramo de alimentos, poderão funcionar das 6 horas às 6 horas da tarde. Os ônibus urbanos vão circular entre 5 da manhã e 8 horas da noite. Fica proibida a venda de bebidas alcoólicas das 6 horas da tarde às 6 horas da manhã e por 24 horas aos sábados e domingos. Também serão intensificadas as blitz da Guarda Municipal, Polícia Civil e Militar, Vigilância Sanitária e Vara da Infância. As pessoas e empresas que desrespeitarem as normas poderão ser multadas. Festa clandestina é crime contra a saúde pública. Colabore, evite aglomerações e use máscara. Bom, vamos passar agora ao pronunciamento do prefeito Edinho Araújo. Amigas e amigos riopretenses, tomamos nesta quarta-feira a decisão de implantar novas medidas restritivas para conter a pandemia em Rio Preto, após ouvir o Comitê Gestor de Enfrentamento ao Coronavírus e a direção de todos os hospitais riopretenses. O quadro voltou a ser crítico, com níveis de ocupação de leitos e de novos casos, que exige ações imediatas e responsáveis na luta para diminuir a circulação do vírus e para que ninguém fique sem assistência neste momento tão difícil e único em nossas vidas. Durante a pandemia, abrimos mais de 250 leitos, utilizando a estrutura física dos prédios da Secretaria Municipal de Saúde e não poupando recursos na busca pela preservação da saúde e da vida dos riopretenses. Mas agora sequer há profissionais disponíveis para abrirmos novos leitos. Eles estão exaustos, trabalhando sem folga e, como nós, estão cansados desta longa batalha. Mas não podemos esmorecer. Peço ainda uma vez mais o sacrifício de todos, em nome do bem maior, que é a nossa saúde. Todos nós lamentamos perdas para a Covid nos últimos meses. Um amigo, um parente, um vizinho, até que haja vacina para todos. É preciso resistir. Optamos desta vez por um lockdown noturno e por uma razão simples. Hoje, segundo o nosso Comitê de Saúde, a alta da taxa de transmissão do vírus se dá pelas aglomerações em bares, comemorações e pelas incontáveis festas clandestinas. Se nada for feito agora, a explosão de casos provocará rapidamente um colapso total do sistema de saúde, tanto público quanto privado. Nem o dinheiro garantirá acesso a um leito hospitalar. Por favor, colaborem. Nenhum prefeito fica feliz ao tomar decisões que alteram drasticamente a rotina das pessoas, mas um gestor deve primar pela responsabilidade, sempre, especialmente quando se tratar de proteger vidas preciosas, e sempre respaldado pela ciência. Por favor, nos ajude a superar este momento difícil. Muito obrigado a todos pela compreensão.
acima de 90%. Nós estamos hoje com 94%. As regras gerais, né, são mantidas as mesmas regras de uso de máscara, prevenção de aglomeração, utilização de álcool gel. A capacidade de ocupação dos estabelecimentos continua de 40%. E com controle de estacionamento nos grandes estabelecimentos, restrição das vagas de estacionamento. O transporte público, como a Letícia já falou, vai funcionar nesse período de 17 de junho a 1º de julho, das 5 da manhã às 8 da noite. As atividades administrativas continuam obrigatoriamente sendo realizadas em regime de teletrabalho, e também a recomendação de priorização de entrega em domicílio e dos serviços de retirada nos estabelecimentos comerciais. Quanto às proibições, está mantida a proibição de circulação sem uso de máscara, também está mantida a proibição de qualquer tipo de festa ou evento, e também a entrada com qualquer acompanhante em estabelecimentos comerciais. E a utilização dos equipamentos de uso coletivo, que seriam os parques infantis, piscinas coletivas, bancos de praças. As novas medidas que vão entrar em vigor agora, nesses 15 dias, é a proibição do comércio, do fornecimento, consumo e transporte de bebidas alcoólicas após as 18 horas e antes das 6 da manhã, nos dias úteis, e durante 24 horas aos finais de semana. A circulação de pessoas também está proibida entre 7 horas da noite e 5 horas da manhã. As pessoas têm uma hora para se deslocar após o término do trabalho e antes de se deslocar ao trabalho, para o deslocamento. Exceto, obviamente, os trabalhadores dos serviços que são permitidos nesse período, que eles vão poder circular, mas todos mediante justificativa. Os estabelecimentos, eles vão funcionar da seguinte forma. Os serviços emergenciais e imprescindíveis de saúde, serviço social e veterinária, eles vão poder funcionar 24 horas. Também vão poder funcionar os estabelecimentos farmacêuticos, tá? As farmácias e drogarias. O transporte rodoviário de passageiros intermunicipal e interestadual, serviços de táxi e transportes fretados para as atividades essenciais. As lojas de conveniência automatizadas, elas também vão poder manter o funcionamento. E os hotéis, eles vão poder manter, obviamente, o funcionamento durante 24 horas, exceto para o serviço de alimentação. Tá, que ele só vai poder ser realizado entre 6 da manhã e 6 da tarde. Fora desse horário, a alimentação deve ser feita nos quartos. As atividades de educação. Tá, a educação infantil, o ensino fundamental e o ensino médio, eles estão mantidas com atividade presencial com 30% da capacidade, porém, apenas entre 6 horas da manhã e 6 horas da tarde. Tá? É mantida a recomendação nesse período da suspensão das aulas coletivas, tá? E manutenção do atendimento individual apenas para acolhimento e aulas de reforço. A educação superior também, o funcionamento será entre 6 da manhã às 6 da tarde para os cursos de saúde humana, tá? Os demais cursos continuam suspensas às aulas presenciais. Os restaurantes, as lanchonetes e os ambulantes de alimentos. Eles vão poder atender ao público entre 6 da manhã e 6 da tarde, e após as 6 da tarde, eles vão poder permanecer em funcionamento apenas com o delivery. Tá? Não é retirada, tá? O delivery por veículos exclusivos para a finalidade. Eles têm que estar devidamente identificados. Tá? Então, a pessoa não pode ir lá retirar com seu veículo próprio. As demais atividades comerciais funcionam entre 6 da manhã e 6 da tarde,
E após as 18h, as atividades devem estar totalmente encerradas, tá? Não é permitido nem o delivery para as demais atividades, tá? É, lembrando, né, que existe uma recomendação de escalonamento, né? Não são todas as empresas que vão iniciar as atividades às 18h e terminar às 18h, né? Cada empresa, cada tipo de comércio ou de serviço tem a sua carga horária de trabalho. Então, a gente recomenda, né, que sejam reavaliados, para não fechar todo mundo no mesmo horário, às 18h, para evitar tumulto. Os demais serviços, né, que ainda não foram liberados pelo Estado, está permitido apenas o atendimento individual por agendamento entre as 18h e 18h. E as atividades administrativas, obrigatoriamente, em regime de teletrabalho. Após as 18h, as atividades também devem ser totalmente encerradas, sem atividades internas. Quanto às sanções, tá, durante esse período... As sanções vão ser um pouco mais pesadas, tá? É um período que é bem crítico, tá? A situação da saúde pública está numa iminência de colapso, tá? A gente precisa da colaboração de todos, tá? A gente espera não ser obrigado a aplicar essas sanções, tá? Mas, assim... Os estabelecimentos que descumprirem qualquer uma dessas medidas, eles vão ser interditados imediatamente, tá, até o término da vigência desse decreto, eles vão permanecer completamente fechados. Tá? E se for um estabelecimento que já tem infrações anteriores, né, de descumprimento das medidas, ele vai ser interditado totalmente e definitivamente. O que quer dizer esse definitivo? Ele vai ser interditado até o momento em que não haja mais normas de restrição. Então, se ele foi interditado porque tinha pessoas sem utilização de máscara por 3 vezes, ele vai ser interditado até que não seja mais obrigatório o uso de máscaras. Tá? Então, vai depender do motivo da infração dele. As infrações por descumprimento do decreto, nesse momento crítico, elas vão ser consideradas gravíssimas. O que significa isso? A graduação da multa, ela é maior. Tá? As infrações gravíssimas, elas começam com a multa estipuladas em 100 UFM. Quanto dá isso? É R$ 6.296. Então, a multa mínima... Mesmo para aquelas, a pessoa física flagrada em aglomeração, né, que a gente tem tido bastante esse caso, a multa mínima vai ser de R$ 6.296. Tá? A cada infração constatada, se a pessoa estiver em aglomeração e sem máscara, é o dobro disso. Tá? Se foram 3 infrações, é o triplo disso. Tá? É assim que são calculadas as multas e vão ser calculadas durante a vigência deste decreto. O desrespeito às restrições relacionadas às bebidas alcoólicas. Tá? Lembrando que é proibido, inclusive, o transporte de bebida alcoólica entre 18h e 18h, e os finais de semana durante o dia todo. Os estabelecimentos que descumprirem, eles vão ser interditados totalmente, tá? até o final da vigência desse decreto. Eles vão ter as bebidas que estão sendo comercializadas apreendidas e vão ser multados. Quem estiver transportando, seja estabelecimento ou seja pessoa física, vai ter toda a bebida apreendida. Essas são as principais mudanças, né, as principais mudanças nesse momento. E o que a gente pede, assim, a gente pede a colaboração das pessoas, porque a gente acredita que esses 15 dias, né, vão ser os últimos que a gente vai ter que ter restrições assim tão rígidas. Né? Só mais um pouco, as pessoas estão sendo vacinadas, e acho que logo, logo a gente vai ter um alívio dessas medidas. Tá? A gente pede encarecidamente, por conta dos profissionais de saúde, que estão exaustos. Os profissionais de saúde estão desistindo de trabalhar, eles estão desestimulados,
tá? Que a gente vê muita gente desrespeitando, tá? Os profissionais de saúde não aguentam mais, tá? Então, assim, pensem, não façam aglomeração, não vão em festas durante esse período, dá uma segurada, fique em casa depois das 6 da tarde, final de semana, tá? Não façam festas familiares também, tá? A gente pede, tenha consciência que se você ficar doente ou um parente seu ficar doente, mesmo que não seja COVID, tenha consciência que não tem mais leito de UTI para ninguém, tá? Então, cuidem-se, tá? E cuidem dos seus também. Obrigada, Letícia. Muito obrigada, Miriam, pelos esclarecimentos. E lembrando que todas as normas e o decreto estarão disponíveis no portal da Prefeitura de Rio Preto para que você possa acessar e consultar todas as normas. Agora nós vamos ouvir o Procurador-Geral do município, Dr. Luiz Roberto Tiese. Boa tarde a todos. Eu primeiro justifico em máscara, porque infelizmente eu tive que ficar em isolamento na minha casa. O meu filho testou positivo e, seguindo os protocolos da Secretaria de Saúde, eu vou ficar em isolamento por esse tempo, porque tive contato com ele no final de semana. Então, desde já eu justifico por que que estou sem máscara e por que estou na minha casa. E eu quero dizer a vocês que não, eu acho que um ano e meio de pandemia, várias pessoas já perderam muitas pessoas queridas. É impossível alguém não ter uma pessoa que goste muito e que já se foi por conta dessa pandemia que está assolando o mundo. E eu não tinha convivido ainda com essa angústia. Hoje, quando eu fiquei sabendo que meu filho estava com COVID, e sabendo da reunião que nós tivemos na segunda-feira com todos os hospitais, a Santa Helena, Beneficência Portuguesa, Hospital Alsta, HB, enfim, todos os hospitais, a Santa Casa, todos os diretores relatando que os médicos estão pedindo demissão, pedindo para sair, porque não aguentam mais. Não há mais enfermeiro, não há mais médico para tratar da gente. E eu estou falando como um pai desesperado, porque se meu filho precisar de uma internação, eu não sei o que eu vou fazer, porque eu ouvi deles que não tem mais lugar para ser internado. O que está me dando um pouquinho de tranquilidade é as orações que eu estou fazendo cada meia hora para Deus proteger o meu filho. Então, eu estou dizendo isso a vocês porque a gente já cansou de dizer e eu falava sem sentir. Hoje eu estou falando sentindo na pele o que que é isso. E conhecedor das informações que eu tive por estar um ano e meio, sem fim de semana, junto com o comitê, tentando fazer as pessoas acreditarem, né, nessa pandemia que nós estamos tendo. Pessoal, pelo amor de Deus, é hora da gente entender. Eu digo isso a vocês pelo seguinte: na reunião de segunda-feira, a proposta de todos os hospitais, inclusive os particulares, porque hoje não adianta se você ter dinheiro, não tem leito. A proposta dos hospitais era lockdown total. O que nós fizemos, e que a doutora Miriam acabou de explicar, foi uma decisão para tentar minimizar os impactos da economia. Eu sei que tem muita gente que ainda acha que daria para a gente ceder mais um pouco. Nós somos sensíveis a isso, ninguém aqui é insensível. Tem muita gente que depende do ganha-pão, precisa trabalhar. A gente sabe que os bares e restaurantes sofreram muito durante a pandemia, como estão sofrendo ainda o pessoal de eventos. Eu tenho um grande amigo, que é um irmão meu, que faz o rodeio aqui em Rio Preto, ele tá sofrendo na pele isso. Só que está sabendo entender. O que a gente pede é que vocês também compreendam. Eu sei que é difícil dar uma parcela a mais. Nós demos a nossa de acreditar agora que esse lockdown noturno vai funcionar. Porque nós diagnosticamos que à noite é que está tendo o grande problema de contaminação. O comércio está muito educado, todo mundo preocupado, acho que souberam entender.
E nós estamos pretendendo tomar essa medida. E se não der certo, vai ter que parar tudo de novo. Então eu peço para todo mundo que ajude a gente, denuncie. Está tendo uma festa, o filho, o primo, o parente, se você vê alguém indo para a festa, denuncie para a Guarda Municipal, para a Polícia Militar, para a Polícia Civil. Hoje de manhã nós tivemos uma reunião duradoura na parte da manhã e nós não vamos ficar quietos. Desta vez vai ter operação o dia todo para coibir festa. O setor de inteligência da polícia certamente está atento, a Guarda Municipal está atento, a Procuradoria vai ficar de plantão 24 horas e nós vamos tomar medidas rígidas com quem tiver se aglomerando e ainda não conseguiu entender. Então, por favor, entendam isso. Já estamos avisando, porque depois não vai adiantar nada. Desta vez o decreto está rígido, a doutora Miriam acabou de explicar. Se pegar a venda de bebida alcoólica depois das 6, vai ser lacração do estabelecimento de plano, porque nós não vamos perdoar nada. Festa, todo mundo conduzido para a delegacia, CPF multado. E depois, se quiser discutir, que vá para o judiciário, porque nós vamos tomar essa medida. Vamos levar todo mundo que tiver infringindo a legislação, não vai ter mais conversa. A época do diálogo já foi. Já foi, já faz um ano e meio que nós estamos lutando, tentando dialogar, tentando explicar, tentando mostrar que essa pandemia não é brincadeira. Esses 15 dias agora, para não fechar todo o comércio e não prejudicar ainda mais a economia, ainda mais os restaurantes, ainda mais os bares, nós vamos atuar fortemente depois das 6 horas da tarde. Os bares que forem pego vendendo bebida alcoólica em desrespeito a esse decreto ou qualquer estabelecimento que desrespeitar esse decreto, pode ter absoluta certeza que não vai ter perdão. Então, por favor, nos ajude. Falo isso até emocionado hoje, porque não é fácil, gente. A angústia de você ter um filho positivado e a gente não sabe o que vai ocorrer nos próximos 10 dias, não queiram passar por isso. Eu acho que tem gente que já passou por fase pior que a minha. Já perdeu uma mãe, um pai, um irmão. Então, por favor, nos ajude. Vamos nos unir. Toda a população unida na tentativa desses 15 dias dar resultado, para que a gente não precise imprimir medidas mais rígidas e mais duras daquelas que nós vamos soltar a partir de amanhã. Terminada a live, o decreto vai estar disponível no site da prefeitura para qualquer dúvida que qualquer estabelecimento comercial ou munícipe tiver. Mas, por favor, gente, nos ajude nesses próximos 15 dias. Coopere um pouquinho só a mais. Dê um pouquinho mais. Eu sei que está difícil. Ninguém aguenta mais isso. Mas, por favor, um pouquinho a mais só. Nos ajude. E aquele que souber de algo errado, denuncie. É assim que você está sendo, exercendo o seu papel de cidadão. Denuncie, porque nós vamos punir. É só. Muito obrigado pelo... Bom, muito obrigada pelos esclarecimentos. E agora, então, eu vou passar a palavra ao secretário municipal de saúde, doutor Aldenis Borim, que também vai comentar sobre essas novas restrições e vai atualizar os dados da pandemia na cidade. Boa tarde. Boa tarde, Letícia. Boa tarde, Miriam. Boa tarde a todos. Vamos à atualização inicial dos dados. Nós estamos com 289.386 notificações de estado gripal. Desses 289.000, 88,7% foram testados, o que corresponde a 256.780 pessoas. Foram 174.820 negativos e 81.960 positivos. Desses positivos, nós tivemos 2.332 óbitos, que corresponde a uma letalidade de 2,8%.
Nós temos, então, recuperados, até o momento, 70.856 pessoas, o que corresponde a 86%. Síndrome respiratória aguda grave, 8.794, ou seja, 10% dos positivos. E o coeficiente de incidência está em 17.626 casos para cada 100 mil habitantes. Nas últimas 24 horas foram liberados 577 exames positivos e foram confirmados 10 óbitos. Próximo, por favor. A distribuição desses dados que acabamos de falar, dos 577 pacientes confirmados, foram 49 no dia 50, no dia 10, 56 no dia 11, 67 no dia 12, 59 no dia 13, 152 no dia 14 e 135 no dia 15. E 59 deles foram anteriores ao dia 10. Os óbitos também ocorreram um no dia 2, um no dia 3, 3 no dia 14 e 5 no dia 15. Bom, essa aí é a nossa curva que vocês conhecem, que é a curva que revela a transmissão do vírus. A última vez que foi calculada foi na sexta-feira e ela deu 1.046. Se vocês se lembram, aquele lockdown total que fizemos anteriormente, nós estávamos com 0,49, quer dizer, praticamente um número equivalente. E olhem bem que ela continua crescendo, ela não tem mais subida e descida ou platô. Ela continua em ascensão por 4 semanas, nas últimas 4 semanas, consecutivamente aumentando. Próximo. Agora nós vamos mostrar os níveis, os casos leves que são notificados, não diagnosticados. Foram notificados, foram colhidos os exames e depois eles vão entrar nos casos positivos ou negativos. Nós estamos com uma média de notificação, média móvel hoje de 1.263, mas nós tivemos 1.309, que foi há uns 3-4 dias atrás. Então, nós estamos com um aumento de 17% das notificações, ou seja, de atendimentos de estados gripais, em relação ao pico da segunda onda. Ou seja, hoje a situação de atendimento ela é pior do que foi no pico da segunda onda. Por isso que medidas restritivas, como vocês vão ver, várias slides aí vão mostrar que nós tínhamos que fazer alguma coisa. O que nós não poderíamos era ser omissos neste momento. E nós vamos para o próximo slide. Os casos confirmados de Covid. Nós estamos numa média móvel de 410, eu peço que desconsidere o 328, porque aí entrarão mais casos aí e nós podemos ultrapassar esse pico de 410 casos confirmados. Se você pensar que em torno de 12% desses casos na nossa estatística está indo para internação, todos os dias 50 casos necessitam de leitos hospitalares. E como o Dr. Tiese, como a Miriam, como o prefeito colocou, não tem como ampliar mais leitos. Por que que não tem como ampliar mais leitos? Porque nós não temos RH, nós não temos recursos humanos. Então, não tem como aplicar. E 50 novos casos todo dia, só de São José do Rio Preto, precisarão de internação. E vendo ainda aí que nós estamos com 11% de casos leves em relação à segunda onda. Ou seja, o pico da segunda onda também foi ultrapassado
pelos casos leves confirmados. Próximo. Agora nós vamos falar dos casos graves. Os casos graves, nós estamos com 47, cujo pico que nós atingimos na segunda onda foi de 61 casos. Lembrar que nesse período houve abertura de novos leitos, né? Houve uma abertura de novos leitos também, que chegou no limite que não é possível mais ser abertos. Então, nós temos, como você vê naquele gráfico menor, feito pelo Dimitar, que são as tendências que nós temos para os próximos 15 dias. E você nota que os próximos 15 dias serão dias muito difíceis para a população, para a secretaria e para todos nós. Vão ser muito difíceis, independente da atitude que venha a ser tomada. Por quê? Porque a atitude que nós sabemos que nós estamos tomando hoje, ela vai refletir, e nós vamos conhecer o resultado dela daqui 15, 20 dias. Ou seja, durante esse período, nós estamos pegando esses pacientes que estão no pico. Então, prestem bastante atenção. Os próximos dias, independente do que for feito, serão dias difíceis. Próximo, por favor. Aqui nós estamos mostrando os óbitos. Hoje nós estamos com uma média de 10 óbitos por dia, que tem uma tendência de aumento, obviamente, em virtude do aumento de casos leves e moderados que ocorreram recentemente. Próximo. Essa é a nossa taxa de ocupação. Ela está variando 93, 94, e ela está 15% acima das internações de pessoas com até 49% anos, né? Em relação à segunda onda. Ou seja, pessoas mais jovens estão ocupando os mais leitos. Nós fizemos uma análise recente. Nós tivemos de 324, se eu não me engano, casos internados, eles permaneciam internados acima de 15 dias. E 109 casos permaneciam acima de 109 casos acima de 30 dias. Ou seja, os leitos não rodam. O paciente entra, ele vai ficar internado 15, 20, 30 dias. Então, essa é a razão que esses leitos, a falta de leitos, nos preocupa para os próximos dias. O próximo, por favor. Aí nós temos os casos de síndrome respiratória aguda grave internados. Somando a região e Rio Preto, são 973 casos, sendo 476 de UTIs e 497 de enfermarias. Somente residentes de São José do Rio Preto, nós temos 541 internados, 245 em UTIs e 296 em enfermarias. Próximo, por favor. Os que são já confirmados por Covid. Nós temos 729 pessoas internadas com diagnóstico de Covid, sendo que dos 384 são de São José do Rio Preto, o restante da região. Em UTI, nós estamos com 410 pessoas internadas, sendo 208 de São José do Rio Preto. Enfermaria, nós estamos com 319, sendo 179 de São José do Rio Preto. Bom, pessoal, isso é o que a gente tinha para mostrar para vocês em dados reais o porquê decidimos por tomar medidas mais restritivas. A razão, por si só, os números falam. Acho que a gente não precisa explicar nada, porque os números mostram isso facilmente para qualquer pessoa entender. O que tem de pessoas leigas dando palpite é muito grande. Leigos e estudiosos dando palpite, estudiosos teóricos,
não são estudiosos que estão na frente, que todos os dias contam, que tem um comitê que tem um representante da vigilância que leva todas as notificações, nos falam o que está acontecendo. Então, um monte de bobagem. Ah, por que que fizeram só à noite? Isso aí não vale nada, isso é porcaria. Não, senhor. Isso foi tomado medidas, não foi aleatório, porque nós queremos fazer à noite, não. Por quê? Porque a grande maioria dos casos de desobediências ocorre a partir das 6 da tarde. Durante o dia, o comércio está tendo um comportamento muito razoável, muito bom. São alguns casos que saem fora disso. A partir das 6 da tarde é quando começa realmente a termos problemas. Por isso que foi tomada essa atitude. Não foi para fazer média com ninguém ou para prejudicar ninguém. Foi baseado em dados. Para vocês terem uma ideia, esse final de semana, nós tivemos mais de 300 autuações. Dessas, 276 autuações foram de pessoas físicas. E desses 276, mais de 200 se encontravam aonde? Em bar e restaurantes. Deu para entender que não é porque nós queremos, é porque os dados mostram que é a partir das 6 horas da tarde aonde começa a ter aglomerações em bares e as festas clandestinas. Nós temos outros problemas que são importantes também, que são os supermercados e os shoppings, que de uma maneira geral, fora um ou dois shoppings, que eu não vou citar nome, aderiram, fizeram coisas adequadas. Nunca demarcaram ou deixaram de deixar estacionamento livre. Deixou livre, à vontade. Desobedecendo, inclusive. Então, na realidade, nós não fizemos isso à toa. Não foi por caso pensado ou para ajudar ou prejudicar ninguém. Foi porque os números mostram que nós tínhamos que agir a partir das 6 da tarde. É ali que está o maior problema. E é por isso que nós fizemos dessa maneira. Outra coisa, os ônibus vão circular 1 hora antes da permissão das aberturas e 2 horas depois. Por que nós estamos fazendo isso? Obviamente para as pessoas poderem se locomoverem, para poderem deixar os seus trabalhos e ir para as suas casas. Então, esse período é para que, por exemplo, por que 8 horas? É aleatório? Não, eles acham um número. Não, senhora, porque às 7 horas da tarde trocam os plantões de todos os hospitais de São José do Rio Preto. 7 horas da noite, às 19 horas. Trocam todos os... E eles precisam se locomover para suas casas. Por isso que foi estendido até às 20 horas. Então, ninguém faz coisas aleatoriamente. Tudo é estudado, tudo é pensado. Outra coisa que me intriga muito, e tem muitos restaurantes que, de fato, fizeram a coisa certa. Não há dúvida. Que tiraram as mesas, deixaram só 40%. Quando a pessoa chega, fala, olha, nós não temos mesas disponíveis. E eles estão se sentindo prejudicados. Eu acho que os restaurantes tinham que pensar o seguinte, não é o Aldenes, não é o Edinho, não é a Miriam que está nos prejudicando. Quem está nos prejudicando são os associados nossos, da nossa sociedade, de bares e restaurantes, que não estão respeitando e nada tem sido feito. Nós estamos sendo prejudicados por eles, por essas pessoas que repetidamente insistem em desobedecer às normas. Aí a culpa é nossa que fechamos. Por que que nós fechamos? Porque a maioria de lanchonetes, a maioria
de bares se transformaram, mudaram o seu quinai para restaurantes. Ou seja, se a gente deixasse os restaurantes que estão respeitando, nós teríamos que deixar tudo aberto. Então, na realidade, as associações deveriam agir para que isso não acontecesse. Então, depois, eu sou o exterminador de restaurantes. Né? Não me importa, isso não me afeta, porque eu tenho certeza que eu estou fazendo a coisa correta. Eu não quero prejudicar bares, eu não quero prejudicar restaurantes que cumpram direito as suas coisas. Mas os seus associados, os seus pares não estão fazendo isso. E acabam prejudicando vocês. Você pensa que nós não sofremos muito com aqueles bares que, ou com qualquer estabelecimento que está funcionando adequadamente? Claro que nós sabemos disso. Claro que não gostaríamos de fazer isso. Mas os seus pares é que estão desobedecendo e estão levando vocês a tomarem um prejuízo que não seria devido a vocês. Eu gostaria ainda de colocar para vocês que tem tido algumas reclamações, né, de que ontem e hoje está tendo muita fila para vacinação, né? Tem fila grande e tal. Gostaria de lembrar, primeiro, aconteceu no mundo inteiro, em países desenvolvidos, nos Estados Unidos, na Inglaterra, na França, filas para vacina. Por quê? Está todo mundo ansioso para tomar, abre que aí no primeiro dia ou no segundo dia. E nós estamos entrando numa etapa em que a população é muito grande. Então, existe essa fila. Mas gostaria de lembrar também que se uma fila obedecer o distanciamento preconizado, não há aglomeração. Então, quando você estiver numa fila, seja ela qual for, de vacina, em qualquer lugar, avise o seu companheiro que está atrás ou na frente que ele tem que manter o distanciamento. Depende de você também. Então, eu não entendo filas como aglomerações. Eu entendo filas como demora. Uma situação em que a pessoa poderia ser atendida mais rapidamente. De que maneira nós podemos fazer isso? A partir da próxima etapa, vão ser pessoas mais jovens, né, de menor idade. Então, para a gente evitar o que tem acontecido, nós vamos dividir em faixas de idade. Hoje vacina, por exemplo, 45, amanhã 46, 47, para que não tenha aglomeração no mesmo dia. Tá? Então, isso é uma das atitudes que nós tomaremos na próxima etapa da vacinação. E o que nós pedimos? Para que vocês não esperem muito tempo, façam o seu cadastro no Vacina Já. É um site, é só você entrar na Google e pôr lá, Vacina Já. Vai abrir um site que você faz seu cadastro e ele avisa a secretaria que seu cadastro está pronto. A hora que você chega lá, ninguém precisa preencher esse cadastro. Porque o que demora não é a aplicação da vacina em si. O que demora é o cadastro. Então, se a pessoa fizer o cadastro no Vacina Já, a fila anda rapidamente. Você consegue vacinar o triplo, o quádruplo de pessoas que nós estamos vacinando. E nós temos vacinado muito, nós estamos vacinando de 7 a 8 mil pessoas por dia, hoje deve dar mais que isso, mas existem essas filas que poderiam ser evitadas através do cadastramento prévio no Vacina Já. Bom, pessoal, era isso que eu gostaria de colocar para vocês, e gostaria de dizer bem claramente para vocês, muito claramente, eu tenho a minha consciência tranquila, o comitê tem a consciência tranquila de estar fazendo as coisas certas. Então, todos esses questionamentos, todas essas bobageiras que se põem nas redes sociais, eu nem tenho rede social, eu nem vejo isso. O que importa é a minha consciência estar tranquila, que atitudes eu estou tomando. E lembrar que muitos estão sendo prejudicados por ações
de outros. Muito obrigado. Antes de nós encerrarmos, a gente tem uma pergunta da imprensa para o secretário. Essa pergunta é da repórter Madeline Boer, da Rádio CBN. Secretário, então ela diz, reduzindo o horário de funcionamento até às 18 horas, o comitê não acredita que as pessoas poderão se aglomerar dentro do período de atendimento, uma vez que terão menos tempo para compras em shoppings, lojas e supermercados? Não, acreditamos que não, porque terão 12 horas de funcionar, de que podem funcionar. Então, eles funcionando 18 horas, não faz sentido ter aglomerações. No início da pandemia, uma das coisas que vocês sabem que foi feita foi restrição de horário. E essa restrição de horário foi abandonada pelo Comitê de São Paulo já há algum tempo, porque essas restrições causavam aglomerações. Eu não acredito, não, que 12 horas é o suficiente para alguém da família ou de outras pessoas terem, sem aglomerarem, nesse período aí. Era isso a pergunta, né? Eu não acredito que isso venha a acontecer. Eu acho que nós, como foi anunciado pelo Dr. Thiese e pela Miriam, nós teremos realmente, nesse período de 15 dias, uma ação conjunta de todas as polícias, mais a vigilância sanitária, mais os fiscais de postura, mais a vara da infância e juventude, teremos uma blitz constante, não mais só noturna ou diurna, ela vai ser constante e vamos atuar rigidamente nesses casos. Então, eu acho que se houver aglomerações, os shoppings irão, sim, serem autuados. Se houver aglomerações em supermercados, serão, sim, autuados. Lembrar o que a Miriam falou. Não é mais autuação simples, agora é fechamento. Fechamento. Então, cuide-se, os empresários desses locais, que realmente iremos agir. Muito obrigado. Tá certo, secretário. Obrigada, então, pelo esclarecimento. Também gostaria de agradecer a Miriam pela participação, ao Dr. Thiese, ao Marcos, nosso técnico, e também ao intérprete de Libras, o Domingos Carvalho, que participa sempre das nossas transmissões. Nós voltaremos, então, na nossa live de rotina. E também lembrar, mais uma vez, que o decreto e todas as normas estarão no portal da Prefeitura, www.riopreto.sp.gov.br. Até a próxima.